Bom, continuando o vídeo que eu estava abrindo pacotes dos livros que eu falei que são 16, esse vídeo continua o vídeo anterior que parou no meio. Aliás, parou no, quando eu estava abrindo. Então vamos continuar. Quem se perder aí, procure o vídeo que fala que são 16 livros. Aí dá pra se entender, porque eu não sei fazer edição, então é o que dá pra, é o que tem. Homem-Aranha, A Última Caçada de Kraven. A Última Caçada de Kraven.
É o quadrinho Demolidor, a queda de Murdoch. Interessante, nós vieram bastante pra ler também. Frank Miller, David Mazzucchelli, acho que é assim que pronuncia esse sobrenome. Próximo. Batman and Homem-Aranha, Spider-Man, Marvel Comics e DC Comics se juntaram. Fizeram esse quadrinho muito legal, eu acho legal, cara. Eu gosto do Homem-Aranha dos anos 90. Acho muito bacana, muito interessante. É um personagem que ganhou uma nova vida nos anos 90, né? Eu gosto. Vamos ao outro, então. Quase acabando. Mulher Maravilha. Direito de nascença. Rapadura também. Como do Craven. Como do Demolidor, que é rapadura.
Assim como... Não, na verdade não é de cavadora. Mas é isso. Direto para o inferno. Dá uma acelerada aqui porque deve ser de grande também. Batman, ano 1. Frank Miller, David Mazzucchelli com Richmond Lewis, ou Lewis. Sin City, escrito pelo autor de Sin City. Elevou-se no ar batendo as asas. Então começou a cair, e as suas asas tornaram-se uma capa esvoaçante que envolvia o corpo de um homem. Por dentro ela é bacaninha. O que eu gosto do Batman, sombrio. Uma coisa mais obscura. Sem Robin, eu acho. Tá acabando, tá acabando.
Alan de Brian Boland, Batman, A Pedra Mortal, edição especial de luxo, prefácio por Tim Sale, ou Sale. Parece ser interessante isso, já ouvi falar bem dela já. Esses são os novíssimos X-Men. As possibilidades parecem infinitas, pois a história caminha em um terreno realmente novo. Um clube de muito bom. Tirando raízes. Madura também. Charles Xavier. Nossa, a gente negra, né? E por último do pacote, mas não menos importante nesse canal, vamos abri-lo agora para encerrarmos esse vídeo. Né? Né, demais. Legal, Jeff Loeb, Tim Sale, Batman.
O Longo Dia das Bruxas, edição definitiva. Eu nunca tive quadrinho do Batman, agora tô tendo a oportunidade de comprá-los, né? Eu tô tendo essas oportunidades de comprar o Batman, Superman, Mulher Maravilha, o próprio Homem-Aranha. Mas é isso. Vamos levando, né? Até onde der. Bacaninha, né? Então, vou encerrando por aqui. Encerro aqueles vídeos que ficou faltando no final. Muito bem, pessoas leitoras. Esse foi o canal Janela da Alma. Se quiserem deixar like, se inscreverem, compartilharem, seja mais o que for aí, seja à vontade. Então, tchau, tchau e tchau, pessoas leitoras. Até uma próxima vez.